que não atendeu? O senhor se sente bem quando está nesse lugar? Olha, eu rejuvenesço, viu? Me sinto mais jovem. Nem parece que eu tenho 80 anos, né? Tô dentro, não está completo não, mas já estou com 79 e vai para lá. Aqui é um tipo de laranja, viu? Essa laranja é a mimo do céu. Eu estou fazendo um teste agora com esse sistema aqui, que se chama alporquia, né? É um processo onde essa peça aqui vai haver um enraizamento. Eu servo aqui e vou fazer uma muda que já sai produzindo, viu? Aí aqui onde tem essas... Essa aqui é uma peça chinesa, mandei buscar na China essas pecinhas. Coisa tão simples, mas veio de lá. Mas agora eu descobri e vou fazer a brasileira, viu? Que legal. Então, algumas não vai funcionar porque eu esqueci de perguntar o detalhe. Tem que botar água aqui um dia, outro não. O que que tem aqui dentro? Uma terra com folhas cortadinhas, não é terra pura, um pouquinho de estrume, viu? Aí tem que botar água todo dia, um dia sim, um dia não, no mínimo. Mas eu não fiz isso aí e não sei se vou ter sucesso dessa vez. Mas agora eu já sei como fazer, viu? Essa daqui é a poucã, né? Poucã, tem diversos nomes, né? As pessoas chamam de tangerina, né? Mexerica. Lá no Mato Grosso é bergamota, né? É. Então já tem 5 nomes, então, pelos meus conhecimentos. Elas crescem, essas frutas, e aqui elas se deu bem nesse terreno. E aqui, Antônio, eu vou te mostrar uma... Você vê falar do velho Belo, que dava muito remédio, né? Sim. Curava o povo. Hoje é uma indústria, minha irmã mandou para a Anvisa, foi feito o teste e aprovado, e hoje ela tem um laboratório, um em Petrolina e outro aqui na Malhada. É o Samba Caetá? É esse aqui, ó, o Samba Caetá. Ele aqui é nativo, viu? Que maravilha! Eu tinha tanta vontade de conhecer. É o Samba Caetá. Essa aqui, ó, quando voltar, você corta esse galinho e leva essas sementes para você jogar lá, viu? Tá bom, com muita alegria, com muito prazer. Ah! Então, gente, é o Samba. Quero até mandar um abraço pro pessoal aí do Samba Caetá da Carmel. Pronto, é a minha irmã, viu? Lá, pessoal de Petrolina, Juazeiro da Bahia. Está uma aceitação muito grande, porque é muito eficaz. Aqui esses pés já estão secos, ó, mas quando bate a chuva ele enfolha, viu? Então, gente, que tantas informações boas, né? Eu era louco para encontrar um pé de Samba Caetá. Olha, que maravilha. Tem um que é muito parecido. Esse, qual é a diferença? Olha a madeira aqui, ó. Esse é quadradinho, tá vendo? Aí tem um que a madeira não é. Madeira meio redonda. Quadrada. A folha é idêntica, viu? O cheiro é um pouquinho diferente, mas é o do Paraguai. Esse aqui é o nosso verdadeiro, viu? Planta é muito milagrosa, pode-se dizer, viu? Aí o meu sobrinho que hoje cuida do laboratório, tio, a gente precisa abrir o mercado no Mato Grosso para essa planta. E o senhor fica lá sem fazer muita coisa, vamos ver, meu filho. Então meu plantio de milho aí, irrigado, viu? Logo vai estar nascendo. Se vier chuva, a gente agradece. E se não chover, a gente agradece também por a gente ter essa tecnologia hoje que produz. Capitão Antenor, esse riacho, esse aqui é a nascente dele? Esse aqui é o Riacho do Barreiro. Ele é formado por 3 afluentes, né? O riacho da volta, eles se encontram ali, acima da ponte. Ali. Que é a BR-232, município de Verdejante. O da volta vem de lá da própria volta, como o meu nome já diz. Se encontra com o do Caldeirão. Vem uma outra parte, que é o do Caldeirãozinho e o Riacho da Engazeira, tá? Junta-se esses dois lá, desce mais um pouco, se encontra com esse e forma o Riacho do Barreiro. Ele corre nesse sentido de sul a norte, viu?
aí na frente faz uma curva para a direita e vai abastecer a barragem do Mamoeiro, viu? Então esse é o principal fornecedor de água para a barragem do Mamoeiro, viu? O meu gado eu já me desfiz, viu? Mas aqui é uma sementezinha que são dos meus netos, né? Cada um tem uma vaquinha por aqui. Aqui, quando está tendo enchente, já chegou até a impedir das pessoas passar, né? Não, geralmente lava por aqui, ó. Lava tudo aí. Esse riacho, ele mudou de curso. Ele era por aqui, ó. Ia por lá, saía ali. Aí deu uma chuva muito forte e ele rompeu aqui, ó. Ele ficou reto. Mas isso aqui era... Aí me deixou aqui, ó. Ele vinha por aqui, antigamente. As coisas de Deus como é, né? Ele deixou uma riqueza muito grande. A areia, tá vendo? Onde era o leito do riacho aqui, tudinho é desse jeito. É um banco de areia hoje. Pra construção você viu. Construção. É boa. Areia boa, né? As coisas de Deus é uma maravilha. Perfeito, né? Aí no terreiro do casarão tinha uma mata, uma moita de babosa. Eu fiz o chiqueiro das ovelhas, mas tive o cuidado de plantar as mudinhas aqui, ó. Porque é outra planta medicinal, viu? Eu não vou falar, todo mundo sabe que a babosa é um grande remédio, né? A minha família também é especialista na pílula de babosa, né? Hoje tem umas irmãs que fazem e é vendido, distribuído pelo laboratório da Carmel. Ali. Capitão Atenor, a gente também sabe que o senhor tem o conhecimento, né, no sertão, nas histórias do sertão, nas plantas, na vegetação. Bom, e a gente topa o algaroba em todo canto aqui, né? E qual é a sua visão sobre o algaroba? O senhor acha que vale a pena manter a algaroba dentro da propriedade? Olha, Antônio, ela chegou para a gente aqui na década de 50, as primeiras mudas foram plantadas na casinha que está caindo ali. Meu irmão Pedrão, né, Pedro Lê, ele trabalhava no departamento de, era no antigo DIPA, Departamento de Água do Estado de Pernambuco, cavava poços. Era o IPA. O IPA, né? Então, ele conseguiu, um engenheiro trouxe essas mudas, não sei de onde, para cá. E ele plantou esses primeiros pés aqui e o resto foi os passarinhos que se encarregaram de carregar as sementes. Os pássaros, animais, mas, né, também. Mas fazendo um jumento, estudo, cavalo. A origem dela é do deserto do Atacama, no Chile. Entendeu? Tão longe. Veio de lá, né? E aqui, hoje, ela tem os prós e os contras, né? O bom, dá a base que é um alimento muito essencial para os animais e a madeira, né? Você vê uma madeira hoje utilizada como para tudo, né? Mourão, estaca, mas a desvantagem, ela somente a ciência que descobriu. Ela é verde, pode estar sol, pode ser verão, inverno, ela está verde. A respiração dela se dá pelas folhas, viu? Em consequência, ela busca a água muito longe, acaba com o solo, né? Uma vez um engenheiro agrônomo estava me falando, pode olhar debaixo de um pé de algaroba que não nasce outro mato. Ela não dá, chupa a água, né? Toda. Inclusive, hoje já existe uma polêmica, porque os terrenos onde elas invadem ficam ressecados, né? Se você vê ali, Vaz do Tiro para sair lá no Mirandiba, o que era antigamente barroças de algodão, milho, tudo, hoje é tudo uma mata de algaroba. Aqui eu fiz um trabalho de desmatamento muito grande, porque estava diminuindo a água dos poços, viu? Então, tem o bem e o mal, né? Dá um equilíbrio também, né? E aqui, a madeira da algaroba ainda é liberada. O Ibama, você pode cortar, vender, transportar, né? Aqui,
Eu tenho um forno ali que eu faço lenha, faço carvão para minha casa, viu? E é um carvão muito bom, só perde para o angico, viu? Muito bem, eu estou vendo que aqui era uma casa de farinha. Pronto, aqui era a casa de farinha dos Barreiros, viu? O que restou dela foi essa prensa, viu? Tem uma peça aqui, olha. Seria interessante você fazer uma filmagem. O que é que tem de interessante? Observe que ela é... Viu? Tem uma rosca aí, viu? Essa aqui é uma das peças da prensa da casa de farinha. Existe uma matemática para fazer uma rosca dentro de um pau. Eles usavam uns barbantezinhos, né? Uma escala com barbante. Só tem um camarada por aqui que sabe essa matemática, é Manezinho de Dó, meu tio, né, meu primo? Mora ali no outro lado da pista. Ele sabe como fazer isso aí. E tem outro amigo também, e até meu padrinho, que faz também, Antônio Zé Pereira do Campestre. Pronto, meu primo, né? É, ele tá em São Paulo esses dias, mas ele aprendeu com o pai dele, com o Zé Pereira do Campestre. Que então, Zé Pereira é quem fazia do meu avô, Antônio Domingo. Bom, agora eu tô curioso para saber... Quem era o proprietário dessa casa de farinha aqui? O nome dele? Pronto, se é vivo ainda? Essa casa aqui pertenceu a João Leite, casado com uma irmã da minha avó, viu? A mulher dele chamava-se Úrsula. Úrsula Pereira Leite. Né? É centenária essa prensa? Sim, né? É centenária. Essa daí já não é a primeira, foram trocadas, viu? Essas peças, viu? E aqui era a parte que se produzia a farinha, viu? Na divisão das terras, eu ficava, eu caiu dela ficar para mim. Eu negociei com os herdeiros, porque estava caindo isso aqui, né? E restaurei, viu? Hoje... É uma área onde eu guardo as coisas, viu? O forno era aqui. Tem alguns maquinários aqui. O forno era aqui, ó. Mas caiu. Hoje é meu depósito. Ainda tem esses vasos aí. Alguns foram do meu irmão. Viu? Que morava lá nos Grossos. Depósito de guardar feijão, milho, viu? Alguns estão cheios de milho aí. O ano passado ninguém tirou quase nada. Eu tirei ainda 60 sacos de milho nas minhas roças. Tudo está cheio. Esse está cheio. Sabe, 18. Esses vasos aqui eram de Edésio. Edésio, pai de Galego, né? Irmão de Assis de Belo. Né? Mas chama Edísio de Belo. Era Edésio, né? Edísio. É. Morava ali nos Grossos, viu? Muito bem. Aqui, olha, eu tenho essa máquina que todo mundo tem. Essa já não é todo mundo que tem. Essa aqui é uma máquina que beneficia palma. Né? Aqui, uma F4000 de palma, pode dois homens jogar aí que já sai tudo cortadinho aí. Eu comprei, porque eu tinha dificuldade aqui, rapaz. Dois homens cortando palma com a faca, né? É. Eu via, se um cortar uma mão aí, eu vou ficar sem funcionário, né? É, aí adquiri. Essa máquina, ela é fabricada, tá aqui o nome dela. Ela é fabricada em Campina Grande, viu? A Laboremos. E para mim aqui é de grande serventia. Né? Tanto... E o espinho? O espinho vai junto ou ela quebra o espinho também? Ela quebra tanto que não era nem para quebrar. Era para fatiar, tá? Mas às vezes a palma tá com água, bate e sai... Cortadinha, bagaçada. É tudo que ela joga que cai aqui. Das... É pouca, aqui é poucos minutos o cara processa. Um F4000, uma hora, dois homens jogando. É no instantinho. A ração tá pronta. Tá. Muito bem. Eu tinha visto essa de palma. Uma selinha aqui, né? Os velhos tempos, sertanejo não pode. Lá de Cachoeirinha, né? Terra das Selas, lá perto de Caruaru, né? Isso, quero até mandar um abraço pro pessoal de Cachoeirinha. A gente vai visitar lá, se Deus quiser, em breve. Aqui eu guardei as pedras do forno de...
O forno caiu, mas as pedras estão aqui, ó. Laje, né? Também muito beiju, viu? É, era bom demais um beiju. Feito nessas assado nessas pedras aí, né? Beiju de castanha. Tem umas, viu? Tem umas coisas aqui que eu quero que você filme. Sim. Algumas coisas escritas há muito tempo. Tem uma arada de um pra barinhar e escrevi mensagens aqui, viu? Aí tá sujo, não dá pra ver. Na casa de farinha, onde tinha a alegria do povo trabalhando, aqui cantando. A declaração de amor. Essas pessoas aqui hoje já são casadas, já são avós, viu? Aqui não dá pra... Delma, né? No ano de 90 o cabo escreveu essa mensagem aqui. Delma e Antônio Freire, né? Devia ser o declarante, né? Era mesmo. Essa Delma... É uma sobrinha minha, né? E o Antônio Freire devia ser o camarada que estava paquerando, né? Tinha, ela foi... A bola ficava lá e o negócio de processar aqui, o banco. Depois foi substituída por motor, né? E hoje eu dei essa arrumada para ficar. Essa parte aqui, assim, já é a segunda parte. Foi reformada em 1920. Né? 1920. A madeira toda também é original, essa, viu? Essas linhas, né? É, as linhas são originais. Eu só troquei. Que madeira deve ser essa, seu capitão Antônio? Aroeira, né? Aroeira, braúna. Então vai ficar por mais um bocado de anos aí, né? Ah, não. Muitos anos, duro muito. Vamos lá pro casarão. Ali, o que eu observei, Antônio, aqui, no começo, na metade do século passado, quando a minha geração nasceu, a gente encontrou isso aqui na fase negativa, povo pobre, né? Meu pai, meus avós, não tiveram o que meu bisavô teve, né? Essa parte entregou para a gente falida, como se diz, viu? E Deus quis que a gente, essa geração minha, conseguisse deixar alguma coisa de melhor para os filhos, né? Então, hoje as casinhas já são tudo organizadas, né? Onde ficava a casa do seu pai aqui? A casa do meu pai é lá onde eu estou levantando uma parte dela, na beira da pista, né? Meu pai não era daqui. Meu pai, ele era de uma família, nem parente aqui era. Ele era dos Vitorino, da Serra do Mar, Serra do Arapuá, né? José Vitorino, que veio e casou com a minha avó, que era Pereira Leite, né? E a casa dele também... No caso, o seu avô que não era daqui dessas terras. Não, ele era dali da Carnal Beira da... Eu não conheço lá, você conhece, já fez até vídeo por lá, né? Já, Serra do Arapuá. Tenho tanta vontade, rapaz, de andar por lá. Eu vou falar com o Antônio que no dia que for fazer uma reportagem dessa aí, para eu ir junto, né? Tá convidado. Matar a saudade. Então aqui, ó, nós estamos em cima de onde era a casa, a sede da fazenda... Não chamava-se da fazenda, chamava-se sítio, né? A casa, a sede do sítio Barreiro. Feita em 1900 e pouco, por aí, viu? Mas vamos voltar, vou deixar aqui. Então era aqui, ó, tá vendo? Isso aqui são as ruínas, viu? Era um casarão. Tinha entre 20 e 30 cômodos, viu? Tinha uma parte que era um sobradinho, viu? Como as casas antigas, né? O tal do sote, né? Uhum. Tinha, né? E tinha uma área que se chamava camarinha. Que era uma área que para todo lugar que você saísse, tinha outra parede, duas paredes a mais. Era o centro da casa. Quando ela já estava em ruínas, meu irmão montou aqui uma usina de caroá. Né? Esses pilares. Aí onde os motores ficavam, viu? O pedão, né? Maior autoridade política do Barreiro, foi vice-prefeito, né?
Com certeza. Nosso amigo Pedrão, ele já tem quantos anos? 84. Mora aí, quase não sai mais, viu? Esse eram dois embuzeiros desse aí, ó. Esse aí tá vivo até hoje. É o cajazeiro. E tinha um por aqui assim, que meu pai dizia que uma época Lampião passou por aqui. Aqui, não, hoje o tema não seria para entrar nesse assunto, né? Mas aqui, entrar, como era um caminho, era passagem de polícia, né? Das milícias e passagem dos cangaceiros e de tudo quanto é gente boa e ruim. Né? E ele contava que quando estava com 18 anos, passou a polícia por aqui, se arranchou, foram fazer comida e eles disseram, não, alguém aqui sabe para onde Lampião, para que direção. Dois dias antes, Lampião tinha passado por aqui e tinha saído na direção de Belmonte, né? Naquele tempo era Manissobal, né? Mas eles não podiam dizer. Aí deixaram meu pai e uma outra pessoa amarrado nesse tronco de embuzeiro. Desde a hora que chegaram até a hora que foram embora, de tardezinha, né? E eles diziam, você conhece Manu, né? Pai, não. Né? Vocês conhecem, né? Esse Manu era um tio que a gente tinha, devia ser Manuel, né? Parece que ele não agradava nem grego nem troiano, né? Que a polícia queria saber dele e os cangaceiros também, né? E é outra história, para outro tema, viu? Mas se quiser contar, eu agradeço. Dessa passagem aqui... O embuzeiro velho era nessas imediações aqui? Era mais ou menos aqui assim. Caiu e morreu. Aí esse tá também, esse aqui... centenário, né? Talvez tenha mais de 100 anos. Aqui, ali tinha um barreirinho ali, assim, e aqui, isso aí, ele ainda fica verde, ainda dá frutos, viu? Tá aí. E aqui era o casarão. Essa área todinha por aqui, onde hoje eu crio minhas ovelhas, viu? O casarão era aqui, viu? Então, se fizer uma escavação por aqui, ainda vai encontrar alguma ruína. Rapaz, dentro do chão, um alicerce. Eu estou fazendo atrás de metal, viu? Pode ser que tenha algum ouro enterrado, né? É a minha esperança, rapaz. É. Eu comprei um detector de metal médio. Sim. Bom, mas não é o primeiro. De primeiro mundo custa entre 20 e 30 mil. O meu é um que dá para detectar o metal até 5 metros de profundidade. Mas eu passo aqui. Outro dia eu cavei ali dois palmos atrás, sabe de quê? Aquela peçazinha da lata de cerveja que a gente abre, né? Quando chegamos lá era um pedaço, é alumínio, né? Aí ele tem uma escala. Até 50 são metais ferrosos, sem valor, né? De 50 para cima aí vem o cobre, o bronze, o ouro, né? O alumínio antes, né? Aí quando ele chega em 80 para frente, aí... Você bota uma aliança de ouro, aí o bebê dispara, né? Aí eu já sei selecionar e quando toca só abaixo de 50 eu nem vou atrás, que é um prego velho, né? Um negócio, uma coisa que sem interesse. Pronto, aqui tinha uma moita de babosa. Aí eu cheguei com o aparelho aí, ele disparou. Né? E eu cavei e encontrei uma caneca daquelas de porcelana antiga, uma banda enferrujada, né? Pô, não foi o tesouro ainda, né? Mas... E era do templo dos moradores antigos? Era. E esse pessoal, nessa época do cangaço, eles tinham os bens, né? Tinha muito gado, mesmo as moças velhas daqui, tudo tinham. E o dinheiro que eles usavam era a libra, moeda de ouro, libra esterlina. Né? Então, se a gente achar alguma, além de ser ouro, tem um valor histórico muito grande, né? Com certeza. Capitão Atenor, para nós encerrar essa palestra de hoje, aqui, no início dessa palestra, nós falamos sobre este casarão, a sede da fazenda Barreiro, que era aqui nesse lugar. De João Leite, viu? Muito bem. Agora vamos ver aqui. Era o dono desta casa, desta fazenda, se chamava... Só para a gente... Olha, na verdade, aqui. A fazenda... Ela toda pertencia a um bocado de herdeiros. Sim. Os primeiros que chegaram aqui, que se apossaram dessas terras... A casa era lá para cima, daqui um quilômetro. O Clemente, né?
Aí desses aí, todos são herdeiros deles, são parentes, mas só quem se assina. Só tem duas famílias hoje que ainda carregam o nome dele. São esses moradores ali que se assina com Cavalcante, entende? O nome dele era Clemente Nunes Cavalcante da Silva. A família Cavalcante se assina. Aqui não era a fazenda de Clemente? Ele era dono dessa área toda, aqui, olha, né? Toda, da volta da divisa da Serra da Emburana para cá, até divisa com Belmonte, era tudo dele. Aí foi repartindo. Outros dizem que era dono até Verdejante, não se sabe. Isso, eles chegaram aqui mais ou menos há uns 300 anos atrás? Por aí, entendeu? Tempo do Império, né? Eles eram os portugueses? Pela minha pesquisa, sim, viu? Aí eu tenho um outro lado. Os Vitorinos já são descendentes de italianos, viu? Que é por parte do meu pai, né? Os daqui, os nomes eram Pereira, Leite, né? Quer dizer, são nomes voltados mais para o português do que para... Né? Então, o primeiro da família e o único que saiu para casar com uma pessoa de outra família foi meu pai, né? Minha mãe era dos Gonçalves, né? Que vivem ali do lado da Carnaubeira da Penha. Agora, deixa eu lhe frisar, são dois ramos de Gonçalves, né? Os Gonçalves de Souza é o meu bisavô, primo legítimo de Delmiro Gouveia de Souza, fundador de... Hoje chama-se Delmiro Gouveia, antes era Pedra de Delmiro, é uma história maravilhosa. Lá nas Alagoas. E o... Alô, pessoal de Delmiro Gouveia, aquele abraço, pronto, pessoal. Eu tenho um irmão por nome Delmiro, sabe? Minha mãe botou em homenagem ao tio dela lá, né? Delmiro Gouveia. É, tem o sanfoneiro que mora em Petrolina, o Delmiro, né, meu irmão? Então, os outros Gonçalves são Gonçalves Torres. Esses aí, eu não tenho o sangue deles, não, né? Eles já são família do pessoal de Delfonso ali, né? É. Esses povos aí de Verdejante. Quem me disse mesmo foi uma pessoa muito velha lá do Juvenal, sabe? O pai de Anjo Juvenal. Quando tive a sorte de conhecer ele, velhinho, ele falou, fui muito amigo do seu avô, nós fomos colegas de infância. Pronto, então... Capitão Atenor, veja só, eu queria também que o senhor fizesse um pouco de resumo para nós encerrar essa programação. Bom, quando o senhor era menino, nessas terras aqui, tinha aproximadamente quantas casas aqui, a vizinhança? O senhor ainda lembra o nome do dono de cada taquinho de chão, de cada fazendinha? Pronto, lá em cima, que a gente chamava o Barreiro de Cima, era a família Cavalcante, né? Aí tinha senhor, né? Era Antônio o nome dele, Joaquinzinho, né? Sim. Que casou com uma irmã de Maneneco, do Barreiro, né? Era prima. Sim. Veio com as coisas ligam uma coisa a outra. Joaquinzinho, Vitorinha, que o nome dela era Victoria, tem um documento de 1925 com o nome de todos eles, viu? Zeca da Posse, era dono das terras da Posse, morreu solteiro, tá? E tinha... O povo de Pedro Salu também. Pronto, deixa eu ver, o avô dele, irmão desses que eu estou falando, não me recordo o nome, que já casou com uma família dos Vieira, né? A mulher dele, a mãe de Pedro é Vieira, né? E não sei se era neco do Massapê, parece que era neco do Massapê, viu? O avô dele. Aí vai descendo, né? Aí, tipo, o pessoal do Barreiro, e um dos de lá casou e era o dono da Fava Braba, finado Du. Né? Du. Aí eu não consegui descobrir o nome de Du, né? Ninguém sabia, né? Os mais velhos. Du foi assassinado pelo bando de Lampião, foi, né? Foi. E a semana, faz um mês que eu tive uma grata satisfação que não só foi aquilo, né? Ali não morreu só ele, não. Né? Sim. Morreu mais pessoas. Aqui nessa região, aqui de Madareira? Não, lá na casa. Lá, viu? Na casa. Tava meu avô, pai de minha mãe, tava trabalhando, conseguiu correr e caiu, enganchou a percata uma na outra, e o cara, na hora que deram um tiro nele, aí ele resolveu ficar no chão como morto, né?
E os caras, ei, vamos sangrar aquele ali também? Aí diziam, não, rapaz, o tiro foi certeiro, o cara já apagou, vamos voltar, o bando estava perto da malhada da areia, guardando, só mandou uma meia dúzia de... Vamos voltar, e deixaram sem sangrar, foi a sorte dele, né? Eu conversando com Maria Preta, é uma senhora quase que centenária, né? Seu Pedro Salume falou sobre ela. Ela está viva, e ela me disse, olha, eu falando sobre isso, o Du morreu de graça. Porque eu questionava, pô, minha família nunca foi de matar nenhuma formiga, né? Sim. Como é que ele arrumou essa inimizade? Um tio dela, por nome de Severino, né? Uhum. Trabalhava para Du, e os caras vieram atrás desse camarada, né? Tanto que foi matado e fizeram a maior perversidade. Eu não vi isso em lugar nenhum, em livro nenhum, ela me relatou. Eu fui pequenininha, fui olhar, né? Estraçalharam o cara. O Du era o dono da casa, quando viu o tropel de cavalo, entrou e pegou o rifle, né? Eita. Aí saiu com o rifle na mão, ele já tinha matado o Severino, aí mataram ele também, né? E eu sempre questionei, por que inimizade com... Mas não tinha nada que dissesse que ele tinha inimigo. Aí morreu de graça, né? É aqui do lado, né, esse lugar? É. Então, que aqui é o Barreiro, aqui, é aqui terreno, no fundo dessa terra, né? É, tem uns... E até a divisa com a Malhada da Areia, que era de Ângelo, né? Seu uhum. Ângelo. Casou-se com Dona Ciana, filha de Flor de Sá, o fazendeiro mais esperto que eu conheci através de livro, depoimento, foi Flor de Sá. Ele, além de tudo, era interesseiro. Ele unia o útil ao agradável, né? Então, ele era dono do Riacho do Meio, né? Uhum. O Estreito, né? Era meu padrinho, né? Tinha muitas fazendas ali, eu não conheço bem aquela região ali, mas eram muitas, né? E o que que fez? Tinha Malhada da Areia, ele casou Dona Ciana com esse cara, era um senhor de idade, solteirão. Pronto, Antônio, você me perguntou sobre os casarões antigos. Eu conheci quase todos. Então aqui naquela época de 40 para 50, quando eu nasci, as casas aqui se dividiam em duas categorias, as de tijolo e as de taipa, né? Que você conhece muito bem. Então na Malhada da Areia tinha uma casa de tijolo, caiada, né? com sote, né? Que era do seu Ângelo, né? Eu não sei se esse que Ângelo era, se era Juvenal, se era Ângelo Flor, sei que a gente conheceu por seu Ângelo. Eu não lembro também. E aí saindo de lá, a outra casa de tijolo era a de Du, na Fava Braba, né? Aí de lá vinha outra casa de tijolo, essa daqui, que era mista. Tinha uma parte de tijolo e depois foram fazendo uns puxadinhos, viu? Daqui, logo aqui a uns 100 metros, tinha uma outra casa de tijolo, que era de Zé Pinto... Manuel Pinto Cavalcante, né? O avô de Zé Pinto? O avô de Zé Pinto, né? Aí bem. Mais para cima tinha a casa de tijolo de... A gente chamava Fininha. O nome verdadeiro dela era Josefina, né? Cavalcante, né? Aí depois, mais para frente, tinha a casa do finado Manu. Personagem meio Manu. Interessante aqui, né? Manu era o homem que era perseguido pelos cangaceiros era. E também pelas volantes. Também. Manu era casado com uma irmã de Fininha, de senhor, de Joaquinzinho. Tinha, a casa dele também era de tijolo. E a casa de Joaquinzinho, casada com uma irmã de Mané Neto, ou filha, era a irmã dela. Tia Zefinha, né? Também de tijolo. E lá no Massapê, onde tinha a casa do pai, do avô de Pedro Salume, né? Essas eram as casas de tijolos que tinha. As daqui, eu me lembro que era a dos Cavalcante, dos Pinto Cavalcante, era uma casa bem mantida, calhada, né? Bem feita. E essas casas, com o tempo, foi desmoronando, foi passando para herdeiro e hoje são ruínas. Nenhuma. A última que está de pé é só a da Farra Braba. Meus irmãos estão deixando cair, rapaz. Hoje é de Simval e Lorival. Lorival Deus já levou, né? Simval está com 80 e tantos e ele não tem
o espírito conservador, sabe? Tá deixando cair. Tava conversando com os sobrinhos da gente. A da Malhada da Areia passou a BR bem em cima, rapaz. E destruiu, né? Seu Quinca, quando casou, depois fez uma casinha de tijolo para ele. Também a pista derrubou. Quinca Cipriano? É. Mas já eram construções mais novas, né? Hoje não existe mais as casas de taipa, né? Okay? Às vezes a pessoa conserva como depósito. Todas as casas daqui hoje são de tijolos, viu? Capitão Atenor, e o que é que se plantava nessas terras, nessa época que o senhor era criança, no tempo do seu pai, no tempo dessas pessoas, desses personagens que o senhor citou aqui, que tinha essas casas aqui? Pronto, a principal cultura era a cana-de-açúcar, por incrível que pareça. Naquela época chovia, aí esse riacho aqui, até chegar na volta, nas duas margens, era cultivado cana-de-açúcar. Até chegar no baixio da Malhada da Areia, né? Subindo, tem uma baixa ali também, até no Massapê, todo mundo plantava cana. Existiu um engenho de cana ali em cima, hoje as terras pertencem a Luiz Monteiro, né? Eu não sei se ainda tem alguma coisa lá, mas eu fui menino vendo os caras cambitar cana. Era o engenho do Barreiro, né? Muito bem, quero até mandar um abraço para o Dr. Washington, filho de Luiz Monteiro. Pronto. Sempre passo lá na padaria Luiz Monteiro, lá em Salgueiro, na Avenida Major Antônio Rufino. Fina, amigo meu. Então, aqui tinha o engenho do Barreiro, ainda tem uma moenda enterrada ali, que saiu um formigueiro, né? Que foi feita, duas moendas, levaram uma e a outra ficou, né? Tá aí, eu tenho vontade de descobrir para trazer para o terreiro aí, né? Eita, então, me chame no dia que eu venho ajudar a arrancar. A primeira cultura era essa cana de açúcar. Era diferente, chovia, tudo dava ali no baixo da Malhada da Areia, até chegar na BR ali era cana de açúcar. Nessas imediações tinha aproximadamente quantos proprietários de engenho? Sei que tinha engenho só tinha o de Quinca Cipriano lá, o daqui, viu? E um na volta, o Toninho Cipriano. Era Antônio Cipriano, né? Antônio Cipriano. Quem que é o filho? Antônio Cipriano. Muito bem. Nos Grossos tinha um engenho também, né? Pronto, o de Mané Caboclo, nos Grossos. Aí ia ter numa moeira, eu não me lembro. Não, ia ter no Campestre. Numa moeira tinha um de Domingo Mingau, meu bisavô, mas era do tempo ainda dos anos 30. Anos 30, deixou de funcionar nos anos 50. Pronto. Era do Rei Leitinho, né? É, aí ia ter lá no São Gregório e no Campestre. Teve uma família que foi a que desenvolveu o espírito industrial aqui na região. Família Veras. Sim. O mais velho chamava-se Anísio Veras. Depois eu conheci José Vera, conheci seu Anísio. E foi muito amigo de Leitinho, meu tio, né? Incentivou ele a comprar um motor a diesel para montar lá na engenho dele, que era boi, né? O daqui era boi, o da Malhada da Areia. Aí seu Quinca também comprou motor a diesel, né? E veio a decadência da cana-de-açúcar. Quando todo mundo plantava para os engenhos de madeira, de puxada boi, todo mundo vivia. Aí nós passamos a produzir cana para o engenho de seu Quinca. Aí veio a fase ruim, eu não sei o que foi, eu não te falei que a gente terminou pobre, né? Eles passaram para a gente na pobreza, acaba tinha um gadinho mais dinheiro que era bom, não vivia não. Então, esse ciclo da cana se acabou, né? Não dava certo plantar para cortar e levar lá para onde estava o engenho a diesel, não funcionou, né? Aí os outros e acabou a cana. Aí veio, ficou a agricultura sustentável aqui, passou a ser o feijão e o milho para alimentação, né? E a mamona e o algodão, o camarada vendia para comprar a roupa e as coisas que ele não produzia, né? Então aqui foi uma área produtora. Eu ainda cheguei a fazer um plantio de encher essa área todinha aqui de algodão. Meu amigo Antônio de Sá Carvalho, né? Doutor Antônio, era do IPA, era do Governo do Estado, me incentivou. Aí eu cheguei, plantei, a gente colheu muito. Mas no terceiro ano. Por volta de qual ano? Isso já é recente, em 70 e poucos, por aí, né? Aí veio, no terceiro ano, veio a praga do bicudo, que exterminou todos os algodões
do Nordeste, né? Aqui, para seu conhecimento, talvez você já saiba mais do que eu, o nosso algodão aqui, ele era o algodão mocó. Ele tem a fibra duas vezes maior do que desse algodão agora, né? Hoje quem cultiva essa espécie é o Egito. Se você chegar numa loja Granfina e for comprar uma camisa de algodão do Egito, você vai pagar três vezes o valor do que do algodão comum. Você sabia a característica do tecido de algodão para os outros? Não. Ela aceita muito o calor, mas dissipa o calor também, tá? Quer dizer, perde calor com facilidade. Essa roupa aqui, fio de nylon de agora, né? Ela acumula o calor, né? Eu digo isso com muita propriedade. As roupas, as fardas do exército, são todas de algodão, né? Então ela esquenta e esfria rapidinho, tá? E as roupas de passeio era 75 nylon e o resto algodão. É uma camisa, rapaz, que você bota no corpo, quando soa, cola, né? E se pegar fogo, não dá tempo de você apagar. Que era altamente inflamável, a de fibra de industrial, a fibra sintética, né? Que é a então fibra. Aqui já foi a terra do algodão, da cana, a terra da fartura, né? É, e a mamona, viu? Mamona. E hoje, a agricultura não é mais rentável, né? Eu procuro alguma coisa aqui que seja rentável, mas não acho. Primeiro, a mão de obra é caríssima, né? Então, a diária é muito pouco para quem ganha e é muito para quem paga. Com certeza. Não tem o denominador comum, que é quando o camarada ganha uma coisa, o camarada paga e o outro acha que é justo, né? Aí, então, desmantelou tudo, infelizmente. Então, pessoal, vá deixando o seu comentário aqui embaixo. Nós estamos numa estreia de vídeo. E não me canso de estar mostrando as coisas da nossa terra, pesquisando as histórias tão lindas do nosso povo, da nossa gente. Isso é uma maravilha. E nós estamos aqui, gente, justamente onde era uma fazenda antiga, no passado, onde tudo começou. Na história de Verdejante, na história de Salgueiro, justamente quando isso aqui reinava, toda essa produção, assim como o capitão Atenor nos falou, era município de Salgueiro ainda, né? Então, teve uma época aqui que o prefeito era Veremundo Soares, que também foi muito inteligente, que contribuiu muito para o nosso sertão central. Não é à toa que eu falo muito em Veremundo Soares aqui no canal. Então agora nós vamos seguindo, palestrando com o capitão Atenor, e ele vai aqui mostrando mais alguma coisa sobre o sertão. Aqui tudo era difícil, e as pessoas mais antigas, não adianta, não dá nada, né? A terra, aí eu tinha essa chapada que era pedra mesmo. João, vamos desenvolver aqui palma irrigada, né? Tá aqui, ó, tá vendo? Nós não estamos molhando mais, porque eu errei na largura das... Não sabia que ia ser tão bem sucedido, viu? Aí plantei muito perto. Mas isso aqui, ó, daqui chover com 15 dias, você chega aqui, olha. Coisa maravilhosa. Então tudo no sistema de irrigação, gotejamento, tá vendo? Não está sendo agora porque ela já está fechada, viu? Tem que cortar para tirar, viu? Muito bonito. Então a terra é boa, a terra produz, viu? Basta a gente saber trabalhar, né? Aí eu tenho mais outras plantações de palma irrigada, viu? Mas ali para baixo tem muito. Tem um açude do outro lado daquele alto, que é uma água pura, rapaz. Não tem uma casa para lá. A água é limpinha, você pode fazer o que quiser, um bebê, né? Muito bem. E tem um poço artesiano também? Tem, vários poços aqui. E a água? Aqui é bom de água para água do subsolo? Sempre tem uma vazão boa? A vazão é média, mas o teor da água não serve para beber. Ela é muito rica em minério, né? Devido a essa área todinha, daqui para a Serra do Caldeirãozinho, isso é tudo minério, né? E que tipo de minério é? Aqui? Olha, já teve muitas pesquisas, mas os pesquisadores sempre não entram em detalhe. Eu me lembro quando eu era menino, teve três engenheiros que passaram uns anos aqui. A mineração era lá mais ou menos para frente da entrada de Pedro Salu.
ele tirava umas pedras meia roxa e levaram. Caminhões e caminhões. Só que os caminhões daquela época seriam menor do que o F4000 hoje. Né? Mas levava, usando, carregando, dizendo que era para fazer análise. Até que um belo dia abandonaram, foram-se embora. O Sebastião Ferreira dos Grossos, já você conhece, nem que seja de nome, né? Sebastião, filho do Joaquim Ferreira? Não, irmão. Casado com a irmã de minha mãe. Sim. Ele, muito cedo, foi embora para o sul de São Paulo, Mato Grosso, Paraná, teve por lá. Aí, numa das viagens para cá, ele pegou umas pedras e levou lá para Ariston. Tinha uma terrinha ali no Massapê. E era também ele era também um ferreira, né? Aí botou no fole lá e meteu brasa. Aquelas pedras se encandeceram, quando derreteram, para a surpresa da gente, era estanho. Né? Então foi a primeira experiência que eu posso contar que eu vi, né? Ia lá, menino, via a pedra, né? Então tem o estanho, ferro. Mas olha, eu no começo dessa história, eu declarava a minha terra, o imposto de renda, lá em cima. E pagava lá em cima. Eu tinha uma esperança que quando desapropriasse isso, eu ia receber a indenização de acordo com o que eu pagava de imposto. Depois a Receita disse, não, isso aqui você está pagando de graça. A avaliação, primeiro, tem uma lei do tempo de Castelo Branco que toda a riqueza do subsolo não pertence mais a nós, pertence ao governo, à nação. Então, na verdade, nós não somos mais donos de terra, de nada. A gente paga, tem uma escritura, para utilizar aquele pedaço de terra, viu? Mas embaixo é do governo. É. Toda a riqueza do subsolo do Brasil pertence à nação, viu? Capitão Atenor, nós estamos no dia de hoje terminando aqui esse programa, mas eu gostaria de saber um pouco como foi que tudo aconteceu na sua vida. O senhor saiu daqui jovem, o senhor serviu o exército. Como foi um pouco da sua vida aqui, o jovem Atenor aqui do Sítio Barreiro? Me permita corrigir, Antenor. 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 Mas, na verdade, a maioria das pessoas não é uma reclamação, é só um... Muito bem. Então, eu acho que eu fui um iluminado, viu, Antônio? Sim. Tudo aconteceu por obra e graça de Deus. Uma das minhas irmãs, casada, teve um filho, um menino que estava se criando e faleceu. Aí ele, com desgosto, meu cunhado também, resolveram aproveitar e ir trabalhar no interior de São Paulo, numa fazenda. Esse personagem que eu falei, Sebastião Ferreira, estava numa fazenda e apareceu aí com um caminhão para levar quem quisesse trabalhar nessa fazenda. Aí minha irmã mais meu cunhado aceitaram a proposta. E minha irmã pediu a meu pai para me levar. Eu tinha 8 anos, né? Aí começou a jornada. A gente foi para o interior de São Paulo, meu cunhado era muito sabido. Chegou lá, a gente não conseguiu nada na agricultura. Ele saiu e foi trabalhar numa serraria e depois mudamos para a capital. E ele foi melhorando de vida. Sabia, ele tinha aprendido a derreter ouro, consertar anel, fazer joias. E chegou a ter uma lojinha e algumas casas, mas depois, coitado, caiu em desgraça, adquiriu o vício da bebida, né? E colocou tudo fora. Mas foi muito bom o período que eu morei com ele, me respeitava, nunca me castigou. Quando eu fazia as minhas preservadas, ele mandava minha irmã meter o chicote, mas ele mesmo, eu tenho muito respeito por ele. Morreu novo, 40 e poucos anos. Chegou a época, aos 14 anos, eu retornei para aqui. Aí fiquei aqui, com 17 eu me alistei. Eu vou sentar praça no exército, porque isso aqui não está dando futuro não, né? Aí era o Catenete Matias, ele disse, ô meu filho, quem se alista em Salgueiro é dispensado. Se agora, né? Ele disse, vá para São Paulo. Você não veio de lá? Isso era por volta de qual ano? Do ano de 60 já, né? A gente foi para São Paulo em 52. Né? Aí, cheguei lá em São Paulo, eu pensei que ia no quartel, se alistava e ia servir, né?
Ele disse, não, quando você chegar, você vai fazer a transferência de residência. Fiz e até que chegou a hora de servir. Fui servir já com 19 anos. Sentei praça, já sabia ler e escrever, já tinha o primário antigo, né? E fui para uma região de São Paulo que quem tinha um olho era rei. Fiz os testes, com 7 meses já fui promovido a cabo. E de lá para cá fui estudando, fiz o ginásio, saí sargento, fiz o segundo grau, me aperfeiçoei, aí vi que ia ser um oficial, fiz uma faculdade para poder ter uma graduação, um posto digno, né? E assim fui. Hoje eu estou na reserva com os proventos de major, né? Aqui ninguém me viu major, só me viram capitão e me chamam de capitão e eu me sinto muito bem, não tem problema nenhum, viu? E então foi uma bênção na minha vida. A maior dificuldade que o senhor teve no exército? Chegou a viajar para outros países para combater a guerra? Olha, eu fui voluntário para muitas missões, para trabalhar para a ONU, entende? A que me marcou mais foi a missão de faixa de Gaza, onde a gente passou um ano lá para não deixar judeu brigar com árabe. Passei um ano, ganhei meus dólares, guardei, nunca dei um tiro em ninguém, nunca levei. Graças a Deus. Bem, graças a Deus. Né? Foi o início da minha carreira. Então é por aqui que nós encerramos. Vamos encerrar a programação de hoje? Vamos. Um abraço então... para você e um abraço para os seus... as pessoas que lhe seguem, viu? Até o mesmo respeito, carinho, admiração, viu? Lembramos que o capitão Atenor também assiste a nossa programação, né? Também. Tá aqui o repórter Matuto é o orgulho da gente, da pessoa nossa, que fala das coisas da terra, né? Das pessoas, né? Porque o homem do campo tem que ser valorizado. Eu acho bonito aqueles vídeos que você faz com aquelas pessoas humildes, mas são sinceras, né? São diretas, né? Não tem arrodeio, né? E você se preocupa com isso e com o social, que foi sempre a minha bandeira, né? Continue angariando e fazendo as casinhas, viu? Que a recompensa não é aqui na terra, né? Para os que acreditam, é depois, né? Lá em cima. E, na verdade, a gente já recebe aqui mesmo, Antônio. É só em a gente ter saúde para trabalhar, já é o suficiente, não é mesmo? Agora nós vamos... conversar um pouco aqui com o Capitão Atenor. Capitão Atenor, hoje eu vim aqui para conversar um pouquinho com o senhor e também eu queria que o senhor mostrasse para a gente um carro que é da época da minha infância, da minha mocidade, que eu via aqui na Malhada da Areia. É um Corcel, uma Belina Corcel 1, que era de Arthur Leite. Tinha como o senhor me mostrar? Pois não, é um prazer, viu? Pois aqui que o senhor falasse um pouco sobre esse carro, então, esse e carro, sobre o dono dele. Esse carro eu comprei em São Paulo, tirei ele 0 quilômetro, viu? E vim muitas vezes por aqui, depois vim trabalhar em Petrolina, aí depois passou para a mão do meu irmão. E já foi de muita gente e depois eu resgatei e resolvi deixar ele aqui na fazenda. Hoje está parado, porque eu passei um ano e tanto fora. Mas cheguei, dei na partida, botei gasolina no carburador e ele ainda pegou, rapaz. Sim. Tá meio abandonado porque os gatos tomam conta, viu? Mas vai rodar. Esse ano ainda vai ficar. Desculpa aí, ó. A mulher bota comida pra gata aqui. Pode olhar ele pra fazer um carro, viu? Então, eu tô me lembrando da época das políticas, da época aí dos anos 80. Então, gente, eu ainda lembro de Arthur Leite andando nesse carro. E, o senhor comprou esse carro em qual ano? Em 1971. 1971. Comprou novo? Zeradinho. Esse carro, ele tem um motor Renault francês, viu? 1.6. Opa! Cama. Saiu de dentro? Tava aí dentro, sim. É 1.6, ele estando bem reguladinho, ele faz 14 quilômetros com 1 litro. Ah, anda no cheiro. Capitão Antenor, quando o senhor comprou esse carro em 1971, eu imagino a alegria que o senhor teve, porque naquela época as coisas eram muito difíceis, né? Muito.
esse carro aqui, porque eu ainda tenho ele. Porque a minha vida, ela é feita de tal maneira que eu não tenho nada para esconder. Sim, senhor. Apareceram em Campinas uma empresa vendendo carros, né? Uma loja cheia de carro novo. E eu fui lá e engracei, mas pensei, não, isso não é para mim não, né? Aí o rapaz chegou e tal, não, a gente vende. Deixa eu dar uma entradazinha e o resto paga em 36 vezes, né? A gente faz o carnezinho, né? E eu comprei. Cheguei no quartel, o pessoal tinha um sargento com um carro novo, né? Aí um bocado de... quando ele comprou, foi em tal lugar, né? Aí começaram a ir para lá e compraram, acabaram o estoque. E o cara começou, continuou vendendo. Semana que vem o seu chega, né? E com essa história, meu amigo, foi pra, aí chegava dois, três carrinhos, entregava a alguns, né? Outros não. E com vários meses, um dia eles anoiteceram e não amanheceram. Né? Tá o salão vazio. Aí eu fiquei com o carro e o carnê e não tinha para quem pagar. Né? Não é como hoje, que tem, você compra por um banco, uma financeira, né? É, tinha que pagar. Os caras mesmo lá imprimiam o carnê, né? Aí eu fiquei sem, com o carro alienado a eles, né? Uhum. E não pude nunca passar para meu nome, porque não tive como terminar de pagar. E eu disse também, ele não vai sair da mão minha nunca, né? Se daqui a... está no vivo, se os caras chegarem, esse carro era da gente, tá aqui, ó, né? Exatamente. Então, quando saiu da minha mão, foi para meus irmãos, porque sabia que não podia vender. Né? Onde era essa loja? Em Campinas, né? Em Campinas, São Paulo. É. O senhor lembra o nome da loja? Não. Lembra, não? E aí, no caso, ficou, o carro ficou bem barato para o senhor? Ficou. Mas, em compensação, seus colegas também tiveram prejuízo? Também, né? Aí, eu não sei se eu paguei, acho que não. Não paguei muito, não. O carnê tá guardadinho até hoje. Rapaz, ainda tem a prova ainda. Tem o carnê, tudo, né? Parabéns, capitão. E sempre disse, o cara quer comprar, eu não vendo. Eu não vendo porque é, eu não posso passar para seu nome, esse carro não é meu, né? Exatamente. Ainda não é meu, né? É, é. Mas tá aqui. Então, guardadinho até o dia que Deus quiser, né? Então, e quando esse carro ficou uns tempos aí com o Arthur Leite, eu queria que o senhor falasse um pouco sobre o seu irmão, né? Pronto. Eu... já tinha feito muitas trocas na família, por terra. Rodava, vinha para a minha mão de novo. Aí eu resolvi, fui para o Amazonas. Eu já tinha outros carros, né? Uhum. Aí eu cheguei, negão, fica com o meu carro aí, é teu. Né? Você não pode vender para ninguém. Pois é. Você não pode transferir. Faça o que você quiser, menos isso aí, né? E não precisa comentar também o porquê, né? E... se perguntarem, diga que comprou. Para ninguém dizer, só tem um carro porque o irmão deu, né? Não. E me perguntavam, vendi para Arthur, né? Vendi para Arthur. Passei 5 anos lá, voltei, quando cheguei o carro estava na garagem de Arthur, abandonado, a loninha velha em cima, e passaram-se os anos. Até que um dia ele chegou aqui, mais um outro irmão, que é seu primo. Exato. Chicão. Chicão, é. E o carro? Chicão quer comprar. Ah. Uhum. Aí, irmão, tudo, eu falei, pronto. Mas eu tenho preferência para comprar, né? Quanto é o carro? 6 mil. Eita. Aí eu disse, pronto, o carro é meu, né? Depois cheguei pro negão, falei, toma 5, aí eu vou pagar devagarzinho. E tá tudo bem. Aí agora eu não deixei mais sair da minha mão, né? Vai ser restaurado, viu? Eita, só tô esperando encontrar alguém que faça a restauração. Porque por aqui... eu tenho um primo, parente perto, que é um grande lanterneiro. Você conhece ele. É Dida, lá em Salgueiro. Eu também conheço. É filho de uma prima minha. Mas é Dida, não, eu não pego um carro desse não, rapaz. Isso aqui leva meses. Meu negócio é pegar, fazer rápido, embolsar o dinheiro, né? E ele tá certo. Restauração é coisa devagar. Né? Muito bem. Eu vou mostrar ele aqui, a parte da frente, porque é a parte que identifica bastante. Tá todo originalzinho, viu? Uma latra boa. Olha o volante, que coisa linda. Isso é tudo original dele. Tudo. Eu andei nesse carro ainda na minha juventude. É, precisou de minha avó ir uma viagem lá no sítio dos Barreiros, de São José do Belmonte, visitar os parentes.
E ele era candidato a vereador. Ele foi candidato a vereador, não foi, Arthur Leite? Foi. E ele foi com a gente nesse dito carro. É, foi uma ambulância, foi... Foi tudo. Até a ambulância foi, né? Foi, até a ambulância ele foi. Morreu gente aí dentro, gente foi fabricada aí dentro. Gente... De tudo, rapaz. Meu filho fez um levantamento da história dele para mandar para a Lata Velha lá do Luciano Huck. Sim. Exato. Mas aí apareceu uma mais estragada do que essa, que era de Natal. E a gente não houve um interesse, sabe? Quem olha assim, diz, não, tá. Mas aí no histórico que ele levantou, tinha a censura, né? Ah. Eu falei, não, meu filho, isso aqui não pode botar, não. Isso aqui pode, isso não pode, né? Tinha muita aventura. Que chegou a nascer gente aqui. A mulher ia ganhar a menina na maternidade e nasceu dentro do carro. Nascia aí, né? Esse carro aqui, ó, se baixar aquele banco, cabe um colchão certo. Então. Ah. Capitão Antenor, muito obrigado por nos receber aqui na sua fazenda, a gente conhecer as histórias dos nossos antepassados. Foi uma palestra muito boa, muito obrigado. Nós estamos acabando de chegar de gravações e quero agradecer de coração aí por nos receber aqui. Obrigado, Antônio. Aqui é uma alegria quando você buzina ali no portão, viu? Aproveitar para apresentar minha esposa, viu? Mãe de nossos filhos, maravilhosa, viu? E dizer que tem sido uma bênção na nossa vida. Deus tem nos enriquecido grandemente, com misericórdia, com bondade, com saúde, com riqueza, né? Com todas essas coisas, né? Dona Oi. Maria da Penha, viu? Ela tem um dom que Deus deu e que é o que me faz estar unido até hoje também, porque ela, toda a minha família gosta dela. Sobrinho, irmão meu, os parentes, chega na casa de todos eles, é uma revolução. Isso é muito bom. E as pessoas, ela tem o dom de distribuir essa simpatia, se preocupar com as pessoas, viu? Aí a gente está tocando o barco, graças a tudo, a isso também, viu? Obrigado. Que maravilha. Sou eu um homem feliz, Capitão Antenor? Sou. Se tivesse um outro adjetivo que qualificasse mais do que isso, eu utilizaria. Mas o feliz já basta. Nós somos felizes em todos os sentidos. Não é mesmo, Dona Maria? Pois eu quero agradecer ao casal, o Capitão Antenor e Maria da Penha, por estar aqui com a gente no canal. Muito obrigado. Essa já é a segunda vez que o Repórter Matuto vem aqui e a gente só tem a agradecer por nos receber aqui na fazenda. Muito obrigado. Agradeço. A hora dos alô agora para a gente encerrar. Vocês querem mandar um alô para algum parente, para algum amigo, pessoal que está nos assistindo? Fique à vontade. Eu gostaria de mandar um abraço para os nossos parentes e amigos lá do Mato Grosso do Sul, né? Onde você já chega também, tá? Graças a Deus, que maravilha. Alô, pessoal de Mato Grosso do Sul, assistindo a gente. São Paulo, que você sabe que depois daqui, onde a gente tem mais parente, é em São Paulo. A nossa colônia de parentes em Petrolina é enorme também. Então, a todos eles, o nosso abraço, viu? Aí, nesse Brasilzão afora, a nossa família é muito grande. É verdade. Muito obrigado. E também um abraço para todos os militares do nosso Brasil, pessoal aí do Exército, das Forças Armadas. E de todo o Brasil, a toda a segurança pública nacional, né? Então, a gente tem as páginas da gente, tem outros amigos aí que são militares do Estado do Sul, de São Paulo, e eles assistem também. Na nossa entrevista que a gente teve outra vez aqui, tem alguns militares que entraram em contato comigo e dando os parabéns aí para o Capitão Antenor. E é isso aí, então vamos encerrar por aqui. E um abraço a todos os seguidores e até o próximo vídeo. Tchau, pessoal. Tchau. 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 Todo mundo. Mundo afora eu já fui viajante, por muitas fazendas eu já fui morador. Hoje moro na minha terra querida, a casa que vivia meu avô. Longe daqui eu vivia na tristeza, recordando o velho curral de gado e o terreiro da velha.
caminhadas que fazia meu avô. Hoje aqui mora a felicidade, e a alegria só Deus sabe como estou. Um homem simples e abençoado, tenho de herança o nome do meu avô. Nesta terra abençoada, iê, boiada, vivo feliz nesta terra abençoada. Um grande abraço do repórter matuto Antônio Rufino, do canal Sertão Amoeiro. Esta música conta um pouco da nossa história de vida aqui no sertão pernambucano. Um abraço a todos. Lá fora eu já fui viajante, por muitas fazendas eu já fui morador. Hoje moro na minha terra querida, em frente à casa que vivia meu avô. Longe daqui eu vivia na tristeza, recordando o velho curral de gado e o terreiro da velha casa grande. Ontem mesmo eu acordei imaginando nas variadas que fazia meu avô. Hoje aqui mora a felicidade, e a alegria só Deus sabe como estou. Um homem simples e abençoado, tenho de herança o nome do meu avô. Nesta terra abençoada, iê, boiada, vivo feliz nesta terra abençoada.